Fala, pessoas de Nossa Santa e Bela Catarina. Partiu viajar por mais um cantinho de Nossa Santa e Bela Catarina? E como já foi possível ver na abertura deste vídeo, o passeio de hoje é por Doutor Pedrinho, na Gruta de Nossa Senhora de Fátima. A Gruta Nossa Senhora de Fátima localiza-se a 7 km do centro da cidade de Doutor Pedrinho, na localidade de Capivari. Doutor Pedrinho é mais uma das pequenas cidades do Vale Europeu, repleta de belezas naturais como montanhas, rios, cascatas, quênios, grutas e cachoeiras que fazem do ecoturismo o grande atrativo do município. Se apresenta com uma ampla sala escavada na rocha pela natureza. Em sua parte frontal, contempla os seus visitantes com a maravilhosa queda d'água cristalina de 23 metros. Já nos fundos da gruta, existe um altar com a imagem da santa, a qual muitas pessoas acorrem, movidas pelo sentimento de religiosidade e pela beleza natural ali existente. Um local de extrema beleza natural e formações rochosas que impressionam pela perfeição e grandiosidade. Recomendo a visita não somente aos aventureiros, viajantes e amantes da natureza, mas também aos que buscam tranquilidade, paz, harmonia, um lugar para se conectar com o seu eu e aproveitar para agradecer pelas conquistas da vida. Antes de visitarmos ao local, fomos informados de que era cobrado um valor simbólico de entrada. Mas não pagamos nada. Nossa entrada foi gratuita. O local também disponibiliza banheiros muito bem limpos e preservados. Bora conhecer este belo atrativo turístico no Vale Europeu também? Thank you.
Reforço a todos que as quintas é do YouTube. Então não deixe de passar por aqui para conhecer mais um atrativo de nossa Santa e Bela Catarina. Toda quinta te aguardo aqui no canal. Gratidão!